galera, salve, salve, cartoleiros do Brasil de volta. Isso aí, para mitar e com um convidado todo especial hoje aqui ao vivo, nosso querido Carlinhos. Bora lá, tudo bem aí, galera? Isso aí, agora num formato diferente, nosso querido Márcio Coelho, da sua residência lá em Nova York. E aí, Márcio? E aí, Luiz? Boa tarde, né? Início de noite, boa tarde ao Carlinhos também, grande amigo aí. Tá bem acompanhado hoje, hein, Luiz? Tá bem acompanhado. Hoje eu tô bem acompanhado, rapaz. Eu trouxe o sósia do William Turter, que o William Turter agora está também ao vivo lá na sua casa, na cobertura da Avenida Brasil, naquele Apart Hotel lá na Avenida Brasil, na cobertura. Agora também não quer mais presença física. E aí, William Turter, tudo bem? Tudo certo, Luiz. Boa tarde para você, boa tarde aí para todo o pessoal. E mais uma vez estamos de volta. Fizemos o assado aí, o pessoal ganhar carros, ganhar muitos prêmios altos. Enfim, esse ano, mais uma vez, vamos conseguir isso. E uma boa tarde pro Carlinhos aí, seu convidado. Convidado de alto garbo, hein, meu? Rapaz, agora arrumei um rapaz que entende de futebol aqui, William Turter. Vamos Náutico. Náutico? Náutico não tá na Série B? Você parece o William Turter, mas você vem pra substituir mesmo. Tá. Vamos lá, então. Então vamos começar com o rapaz que é o mais estudioso aqui no futebol, Márcio Coelho. O que, que você espera esse ano do nosso Campeonato Brasileiro? Olha, Luiz, o Campeonato Brasileiro esse ano promete ser equilibrado, hein? Equipes aí se reforçando, tivemos o São Paulo campeão paulista, o Flamengo mais uma vez campeão carioca, o Palmeiras, né? Infelizmente esse ano ficou com alguns vícios, mas ainda assim é um time forte, é um time favorito, então... Temos chances aí de ter um campeonato muito disputado, né? Inter, Grêmio, trazendo o Douglas Costa de novo. Então, grandes nomes do futebol retornando, né? Equipe se reforçando para um campeonato que, na minha opinião, vai ser muito mais disputado, acredito, que o do ano passado. A gente teve aquela finalzinha, última rodada praticamente para decidir o campeão. Esse ano, podemos ter de novo esse campeonato totalmente equilibrado, na minha visão, de acordo com o que os times vêm apresentando aí nos seus elencos. Ah, isso aí. E você, William Turter, o que, que você espera esse ano para você? Quem que é o favorito ao descenso, William Turter? Favorito, na minha opinião, vai aí entre Flamengo, que tem uma boa equipe, né? E o São Paulo. São dois times aí... Ô, William Turter, ao descenso, William Turter. Oi? O time que vai lutar para não cair, William Turter. Ah, você falou para não cair. Descenso é para não cair. Continua mesmo. A minha internet está picotando, Luiz. Eu acho que quem não vai brigar para não cair é aquele time lá, o campeão dos campeões. Qual seria? Olha, cara, eu acho que um time que vai estar brigando. É difícil a gente falar sem ver as quatro primeiras rodadas, né? Mas a gente vê que um time assim que como se diz, que não vai chegar lá. Que é um time que não vai chegar lá. Que a gente pode se dizer... Vamos pegar aí um... Rapaz, você me pegou com essa pergunta. Eu vou te ajudar, vai. Os que acabaram de subir, América Mineiro, Juventude, não, Cuiabá, normalmente esses times têm dificuldade de se manter. Não, eu acho pelo contrário, eu acho que os times que chegam, eles chegam com corda total, eles não chegam, nós chegamos da segunda, nós vamos ser o cavalinho, muito pelo contrário, vai ter time aí que vai bater em time grande. Então eu não tenho assim uma análise imediata para você, sendo preciso. Daqui quatro rodadas você vai cravar o seu palpite. Daqui quatro rodadas eu cravo aqui para você os quatro rebaixados. O Sport Clube Corinthians Paulista tem mais três. Pode ser. A gente vai ver isso. Os quatro subiram, eu acho que o Cuiabá é o time que tem mais chance de fazer uma boa campanha. É lógico. O Cuiabá montou uma base muito boa, um goleiro. Né? A dupla de zaga é muito boa com o Anderson Conceição. Agora vamos dar ouvidos ao nosso convidado, DJ Carlinhos. Nossa. O que você acha, o que você espera esse ano do nosso campeonato? Gente, antes de mais nada, obrigado pelo convite. Vamos bater um papo bem legal. Valeu, Luiz, Márcio, Turter aí. Sou um amante de futebol, malemar, bato canela aí com os amigos, né? Mas jogo a cartola já há 4 anos. Ô cartola, né? Não a cartola. Bom, e a respeito de descenso e campeão,
lá para 37ª, 36ª, eu cravo. Você crava? Cravo. Ó, que pode errar ainda, hein? Agora não dá. Então, beleza. Ainda não dá. Galera, você que está acompanhando o nosso programa, agora a Rádio Brasil vai dar prêmio toda semana na rodada. É toda semana. Aonde que a pessoa tem que entrar, Carlinhos? Você vai lá na sua Liga do Cartola, você vai procurar Liga Rádio Brasil Santa Bárbara do Oeste. Legal? E você vai pedir o convite para participar dessa nossa liga. Isso aí. Toda semana uma linda caneca para quem fazer mais ponto na rodada. Fez mais ponto na rodada, ganha uma linda caneca. Toda semana você estará concorrendo. Vamos ver quem vai conseguir fazer uma coleção de caneca. E no final do primeiro e do segundo turno, teremos prêmio para o primeiro, segundo e terceiro colocado. O que, que vai ser, Carlinhos? Alinhamento e balanceamento para o seu carro. Legal? Tá olha, bom, rapaz, não? Se bobear, vai vir até os pneus futuramente. Quem né? sabe? Quem né? sabe quem ganha sabe. Um patrocínio. O Turtra que está com o carro careca lá, os pneus encostados. Olha que caneca maravilhosa, rapaz. Olha só, hein? Então você pode entrar na liga, você vai lá, entra no Cartola, Rádio Brasil, Santa Bárbara do Oeste, manda o seu convite, o nosso querido Júlio Vitorino, que comanda lá, vai aceitar, a gente já está com 348, já subiu aqui 348 participantes. Fui eu que entrei agora. Foi você que entrou? Foi, claro. Você quer ganhar a caneca? Mas claro. Mas você pode? Lógico que pode. Rapaz, e nós quatro, acho que tem mais chance de ganhar o Turtra. Ah, eu acho. Quer quem escala mais errado? É verdade. E se você tem alguma dúvida sobre o programa, sobre a premiação, se você quiser vir participar também, manda um oi pra gente pelo WhatsApp também, no 997-824967. 997-824967. Esse é o WhatsApp exclusivo da Liga Cartoleiros do Brasil. E vamos falar da rodada, Carlinhos? Vamos lá, né? Rodada inaugural. Começa o campeonato. Rodada sabadão. Sabadão é quando? Sabadão é amanhã. Amanhã? Márcio Coelho, quem joga amanhã? Conhecido como amanhã. Isso, amanhã às 19 horas, na Arena Pantanal, tem Cuiabá e Juventude. Já Cuiabá e Juventude. Abertura. William Turtera. Direto e reto, quem ganha? Cuiabá. Cuiabá? Quem faz o gol? Walter. É o único que você conhece do Cuiabá. De pênalti. De mas pênalti. Elton, tem o Cleiton, eu também acho que o Cuiabá vence. Vou colocar aí gol do Elton, que é uma das minhas opções do Cartola dessa rodada. Eu verdade. Uma coisa. É. O Cuiabá, ó, escuta isso. O Cuiabá vai ser um time que vai ser pedra no sapato de vários times. Mas o Cuiabá é um clube estruturado, é um clube empresa, é um clube de capital. O Red Bull Bragantino, quando subiu de 19 para 20, é a mesma estrutura praticamente que o Cuiabá tem agora, de 20 para 21, na minha visão. Então, acho demorou para ir para cá, mas depois foi embora. E o Red Bull não acertou a mão do goleiro ainda, né? Exatamente. Entendeu? Não acertou a mão. Carlinho, Cuiabá e Juventude. Cuiabá 1-0, gol do Gabriel Gava. Gabriel não, Rafael. Aí, ó, Gabriel é cantor, eu sou Gabriel DJ. Gava pô. É cantor. Ah, olha lá, o William dança, rapaz. Eu também acho que vai ser 2-0 e o meu zagueiro vai meter os dois gols. Anderson Conceição. Ô, oh, meu zagueiro, filho. Anderson Conceição tá lá no meu time, tá escalado. Bom jogador. Ô, Turtra. Qual que você está usando de plataforma para você escalar na primeira rodada? O que, que você está usando? Os caros, baratos, intermediário? Intermediário. Na zaga, eu estou com... Da zaga para trás, eu estou indo com um time bem barato, mais barato possível. O meio também. E no ataque, a gente deu aquela peladinha, assim, colocou um pouquinho mais caro, né? Mesmo mais sem correr na primeira rodada, que é bom economizar, eu dei aquela enxugadinha mais forte ali no ataque, eu tive que dar uma pelada. Carlinhos, qual que é o segundo jogo da noite? Bahia e Santos, hein? Lá em Salvador. Apesar de sem torcida ainda, né? É. Campeonato ainda estranho. Mas é um jogo que o Santos foi eliminado da Libertadores e o Bahia foi eliminado da Sul-Americana. Fernando Diniz já começou, né? É. Começou a fazer o trabalho dele, na minha opinião. Quem ganha? Eu acho que da Bahia. Bahia. E você, William Turtera? Bahia. Bahia. E você, meu querido Márcio Coelho? Empate. Empate? Com ou sem?
Sem gol, 0-0. 0-0? Rapaz, é um jogo de correria. 0-0. 0-0. O William Turtera, para encerrar a rodada de sábado à noite, quem joga? São Paulo. E? Os dois tricolores. Os dois pó de arroz? Ô, louco, eu não falei isso. Eu falei os dois. Mas não, mas você sabe a história do pó de arroz? Eu já ouvi falar. Mas você lembra? Se você ouvir falar, você lembra o motivo? Não, explica aí, Luiz, que você é mais... O Márcio Coelho vai lhe explicar, porque o Márcio Coelho é igual na escola. Você também não sabe? Eu não sei. Pô, ele lê Carlinhos. Ó, o pouco que eu sei que era por conta dos times da alta sociedade, não era? Isso. Usava o pozinho na cara lá. E o Fluminense foi escalar um jogador negro que não podia e passou o pó de arroz. Né? Segundo informações da época, é isso. Não, então. Pó de arroz, Turtur, aquilo que você passou nessa cara sua na testa para não ficar brilhando na tela hoje. O pó compacto da sua senhora esposa. Entendeu? E quem ganha, Turtur? Rapaz, eu acho que o São Paulo ganha. O São Paulo vai ser São Paulo vai ser um tiro reto nesse campeonato aí. Quem puder que pare ele, porque o São Paulo dessa vez vai embalar, cara. Acredito. Vai embalar? Mas o Fluminense, a galera não esperava nada na Libertadores. Caiu no grupo, teoricamente, o mais complicado e se classificou em primeiro lugar. E você, Márcio? Quem você acha que ganha? Você nem imparcial, como você sempre é. Eu acho que São Paulo ganha também, mas o Fluminense realmente... Só que o grupo do Fluminense teve muita... Como falei, né? Foi meio embolado ali, né? Tivemos algumas complicações, principalmente com o River Plate, né? Que teria, teoricamente, o time mais forte dentro da chave, né? O que todo mundo esperava que ia... Acabou tendo problemas com a pandemia, né? Com o Covid. Mas, assim, o time do Fluminense é bom. Idade elevada, né? Temos, né? Assim como o ataque, você fala, né? Mais experiente, mas nesse jogo São Paulo e Fluminense, para mim São Paulo tem mais vantagem em vencer até por jogar no Morumbi. Mas na última rodada sim, mas na primeira rodada, quando começou a Libertadores, o River veio com a força total pro Maracanã e o Fluminense jogou muito bem. Jogou muito. Não, o Fluminense não é um mau time, pelo contrário, merece ter... O Roger conseguiu colocar a cara dele na equipe. Isso, conseguiu. E, assim, muito se falava até do Renato Gaúcho em retornar ao Fluminense, mas eu acho que a chance maior dele é retornar ao Flamengo. Não conta para ninguém. Renato Gaúcho vai ficar esperando o Palmeiras ou o Flamengo. No Brasil, ele só quer dirigir os dois. Ele quer dirigir elenco. No Corinthians, ele ficou negociando para não ficar feio, chato, para falar com o cara snowball e tal. Você entendeu? E tem que dar razão a ele, né? Não, tem. Ele tá ali. Ele vai esperar. Quem cair primeiro, opa, eu vou. Querido Carlinhos, manda. Quem ganha no sábado? São Paulo e Fluminense? São Paulo e Fluminense. O São Paulo encrespou. Encrespou? Encrespou. Você acha? São Paulo voltou a ser um time que vai jogar bola. Então, eu acho. Seja meio mandiná, ajuda os nossos amigos cartoleiros. Quem vai fazer o gol? São Paulo? Olha, eu vou jogar Luciano à frente. E o Arboleda não joga, depois não joga, eu não, fez, não, né? Eu ia falar Arboleda. De novo, né? Mais uma vez. Mas... Lembrando que o Luciano talvez o Pablo, cara, se jogar também. Não? O Luciano ainda não está disponível. Saiu uma notícia que ele vai jogar, mas ainda eu procurei no cartola, queria colocar também, mas ele não estava ainda. Tem razão, Márcio. Somente o Pablo disponível. Tem razão. É a mesma coisa que nada. Mas eu também iria de Luciano. O nosso diretor aqui falou que o Pablo é igual o William Turtera jogando bola, mesma coisa que nada. O Turtera é bom de bola, eu joguei com ele, cara. O Turtera, ele joga bem lá no condomínio onde ele tá morando, aí no Brasil, com a criançadinha de 6, 7 anos. É essa. Aqui é jogador raiz, rapaz. Jogador raiz, né? É. Jogador raiz pinta a barba? Pinta, hoje faz de tudo, pinta até a unha. E domingo de manhã tem futebol, Carlinho. Tem de novo. Domingo de manhã aí. Tem quem? Tem o Galo, né? Um dos favoritos ao título. É, o Hulk vem aí pro Brasileirão novamente. Pegar o Fortaleza. O Atlético Mineiro, William Turtera, foi o primeiro campeão brasileiro e só tem um título. Isso aí aconteceu em que ano? 1900 Vai que a torcida tá soprando, você. Deixa... Não, cara, pior que eu sei. Você sabe. Que ano você nasceu? Não, não foi 81. Qual ano que você nasceu? Mas tira 11, dá quanto? 80 foi... Tira 11.
Que tira 11 o quê? Tira 10, então. Foi... Ah, rapaz. Foi... Ele foi o primeiro campeão brasileiro, né? É. 71. Eu ia falar 69, cara. Eita, mano. Vamos mandar um abraço aí, meu querido Carlinhos. Quem tá... Ah, você tá de sacanagem. Eu vou falar pra você. Mandar um abraço pro nosso querido Pedro Almeida. E aí, Luiz, aqui na Minatel, todo mundo acompanhando o programa, parabéns e sucesso. Manda um abraço pro Raul, pro Leco, lá em Barueri. E aí, Marcião, quem tá acompanhando você aí nas suas redes? Ixi, eu nem tô com as redes abertas aqui, viu? Você não tá? Você tá com as redes fechadas? O Leandro Martins César, rapaz, que tem uma rede de drogaria lá em Alphaville, um dia eu fui na parte da piscina, fiquei com vergonha. Imagina. Rapaz do céu, eu cheguei com... Com meu Corsa descascado, sem cor, ferrado, fui numa festa lá, não sabia nem por onde entrava. Aí o Carlos falou: entra naquele elevador. E ele quer caneco. Aí ele quer caneco, ele falou que ele vai ganhar, rapaz. Boa, Leandrão. Você sabe qual é o apelido do Leco? Não sei. É Einstein. O dia que alguém descobrir por que o apelido dele é Einstein, me procura para alguma caixa de cerveja. Ele deve estar rindo essas horas. Boa, boa. É. Pode pesquisar. E você, Turta? Quem vai ganhar? Já que você... Eu estou pesquisando. 1971, não, Turta. Pesquisando, ele tem que estudar agora. Que você não, eu estou olhando quem está online aí. Então, quem está online com você, William Turta? Está o Pedro Almeida, né, que falou aí, mandou um abraço para você agora. O Raul Pereira falou que o campeão voltou. O Raul torce para o mesmo time do nosso querido Márcio Coelho. O campeão voltou, hein? Voltou. Demorou, mas voltou. Rapaz, isso é bonito de ver, né? Como um cara consagrado, rico, conquistou tudo, ficar emocionado com o título igual o Muricy ficou, né? É bonito de ver, cara. E mostra que teve muita participação dele com a comissão técnica, né? Porque o São Paulo era um outro time totalmente diferente antes. Você vê que o Muricy, ele chega, ele conhece o clube, ele gosta do clube. Então ele tem essa identificação, ele busca o quê? Trazer o que é de melhor pro clube. Ele não quer jogador indo ali só para ganhar dinheiro e sair fora. Ele quer jogador que veste a camisa, que honra. Molecada da base também, de parabéns. Muitos ali, como o próprio Lisiero, que teve uma ascensão, depois né, acabou se lesionando, não jogava mais, voltou jogando muito. O Luan, que no ano passado, na final contra o Corinthians, né, infelizmente teve uma falha que a bola bateu nele, fazendo gol, ele sentiu muito aquilo. Mas ele deu a volta por cima e foi decisivo esse ano. Então, essa recuperação do elenco do São Paulo passa, sem dúvida, pelas mãos do Muricy. Então, beleza, beleza. Márcio Coelho, qual que é o próximo jogo da rodada? Aí vem Ceará e Grêmio, né? Não, opa, Flamengo. É isso aí. Páscoa, não, né? Não. 4 horas. Volta, tá, volta no Ceará primeiro. Ceará e Grêmio. Vamos falar do Ceará. Grêmio, né? Às 4 horas também. Lá. E para você, quem ganha esse confronto? Ceará, gol do Jael Cruel. E você, Carlinho? Boa, boa. Eu tava com o Viseu até há pouco e ele foi cortado, né? Não joga. Não? Não Viseu joga. Tava no meu banco de reserva. Viseu não joga. É, mas eu também vou de Ceará. Acho que o Ceará vence 2-1. 2-1? Eu acho. Opa. E você, William Turtera? Eu acho que dá o Ceará, tá jogando em casa, o Grêmio já... O Grêmio como todo começo de campeonato, não dá, parece que não dá aquela importância. Então, o Ceará ganha fácil esse jogo. Silvinho vai meter no Corinthians, Júlio. Pô, Silvinho? Corinthians, né? É um cara que já jogou lá, conhece o Corinthians. Pode ser. Silvinho começou de treinador na temporada passada no Lyon. É, começou alto, né? Começou. Mas campeonato tem três times. Três times. PSG. E quem ganhou foi Lyon. O Lille. Mônaco. E o Mônaco? 4, vai. Começou o Lille, né? Em 10 jogos, ele pegou um desses três. E os outros ele perdeu tudo, rapaz. Eu não sei não, hein? Eu acho que o Silvinho, ó, tem que dar tempo, tem que dar tempo pra ele trabalhar, viu? Tem que seu dar time tempo. Não ganhou 2 jogos que foi no Mundial? Você tá falando o quê? Mas lá só foi 2, né? Ó, a respeito do Silvinho, que o Vitorino falou aí, eu acho que não vai dar certo. Eu acho, tá? Impressão inicial. Chegou já com toda a panga de, sabe? Esquema de 4, mas tem cara de, não tem cara de Corinthians. Tudo bem, jogou lá atrás em 95, 20 anos atrás quase. Eu acho que não vai, infelizmente. É. E o Corinthians tem um problema esse ano, né? Se não der certo o Silvinho, a torcida vai aguentar 7, 8 rodadas. Quem vai querer assumir a bucha? Quem quer vir
treinar o Corinthians. Quem quer vir jogar no Corinthians? Que antes falava, ah, vou pro... teve uma fase no Palmeiras. Sim. Certo? Com o Moreno lá, o centroavante não quis ir jogar no Palmeiras. Agora, o que o Palmeiras passou 7, 8 anos atrás, antes do Paulo Nobre, está acontecendo com o Corinthians. A turma pensa para vir jogar no Corinthians hoje. É, pensa a pressão, pensa a cobrança e pensa em não receber. Renato Gaúcho é um exemplo clássico, né? Porque disse o não. Agora, só falando a respeito mais uma vez para finalizar o Corinthians, eu acho que o Silvinho vai depender muito da Copa do Brasil. Copa do que Brasil. É o tiro mais curto do Corinthians. Né? Grana no bolso e título na mão. Então, eu acredito que eliminou a Copa do Brasil. Um abraço. Um abraço. Pelo amor. Crava aí, marca aí o link certinho, depois vocês me cobram. Ó, o Márcio que é crânio nisso aí. Ele faz até o dele. É. DJ Carlinhos Andrade, você sabe qual que é o jogo que a Rádio Brasil vai transmitir domingo às 16 horas? Jogaço. Os dois últimos campeões da Libertadores. Jogaço, Flamengo e Palmeiras, hein? Flamengo e Palmeiras. Jogaço. Os dois times vão jogar com os times principais no domingo, com força máxima. Curioso, né? Por ser no meio de uma competição como a Libertadores. Mas, nem. Né? É. O sorteio é quando da Libertadores? Terça-feira. Copa do Brasil semana que vem, né? Isso, então, mas os três pontos de agora, vale os mesmos três pontos no final, né? Pontos. Você já não falou que tá picotando aí na Avenida Brasil? Avenida Brasil aqui embaixo, né? Alphaville aqui. É, olha lá, tudo planejado, olha lá os móveis planejados. Semana que vem vai colocar os livros. Tem que colocar uns livros ali para tu achar que você lê. É, você não rádio, tem livro? É só rádio, o negócio é só rádio, ó. Olha, Turtra, quem ganha domingo? Eu acho que dá empate. Empate? Com ou sem zero. Gols? 0-0, jogo feio. 0-0, jogo feio. Mas você escalou o Gabigol, você escalou não sei quem, vai ser 0-0? Não escalei o Gabigol e não vou escalá-lo esse ano, que eu odeio esse ser humano. Ele se calou tua vez, o Gabigol foi expulso. De capitão dele ainda. Tá explicado. Tô contigo, Turco. Eu lá na frente no Flamengo, eu faria melhor que ele. Márcio Coelho, na sua opinião, domingo, no confronto dos favoritas. 1-0 Palmeiras, gol do Luiz Adriano. 1-0 Palmeiras. 1-0 para a Sociedade Esportiva Palmeiras? Exato. Olha lá, hein? Carlinhos. Tô com o Márcio. Também? 1-0 Palmeiras. Só não vou falar quem é o gol, mas eu acho que, como o Rogério Ceni falou, o Flamengo toma gol muito fácil. E o Palmeiras é um time muito agudo. Então acredito que o Palmeiras... Você acha que o Rony vai correr nas costas do Felipe Luiz? Também. Também? Também. Será que o Felipe Luiz tem fôlego para acompanhar? O Isla, se ele inverter de lado, tem fôlego para acompanhar? Não tem, não tem. Não, o Palmeiras tem uma saída muito rápida, né? É. É verdade. Eu acho que é 2-0 para a Sociedade Esportiva Palmeiras sem tomar partido. E quem faz? Quem faz? Patrick de Paula e Rony. O Rony rústico. Rony. O Rony tem que parar esse negócio que ele faz gol só na Libertadores. Vai sendo os artilheiros no brasileiro. Por quê? Palmeiras está chegando 3 jogadores. Um jogador, um meio refúgio, outro refúgio. Dudu, Davis e Borja. O que que vai fazer com esses caras? Vai para onde? O Borja foi com só sondado no São Paulo, né? Ó, que benção! Que... Rapaz! Eu acho que é legal. E o Davis é a cara do Corinthians. É, o Corinthians. É a cara do Corinthians. É, a cara do Corinthians. O Davis. É. O Davidson também. Vou fingir que tá picotando aqui, que eu não quero nem responder isso aí. O Turtur, o Tardelli tá chegando no Corinthians. O Tardelli, eu já joguei bola ali no campinho com ele. Já. Hoje tá saindo a notícia que o Santos tá abrindo negociações com o Diego Tardelli. Ah, é? Olha lá, hein, rapaz. Aí sim. Amém. Continua na rodada. Vamos continuar a rodada no domingo. Esse jogo interessa ao Turtera e ao Silvinho. Corinthians e Atlético Goianiense. O Corinthians estreando em casa contra um dos times que é candidato a cair, William Turtera. O que que vai acontecer nesse jogo? Corinthians. Corinthians o quê? Ganha. Tá com essa? Corinthians. Pai, filho! É porque não tem aquela empolgação ainda no começo de campeonato, mas o Corinthians ganha. Corinthians é... É um time que vai sofrer
as seis primeiras rodadas vai ficar naquela, sabe? É. Mas depois, meu amigão, o Carille vai chegar, vai meter o pé no Silvinho e o Carille vai voltar para ajudar nós. Carille vai voltar? Vai. Rapaz do céu. Eu vou falar para você, se o Corinthians ganhar do placar com o nosso querido Leandro Martins César está falando, ele vai ser o líder da primeira rodada. 3-0. 3-0. Tá empolgado, hein, Leandrão? Pelo menos empolgado, né? Marcel, como vai ficar Corinthians e Atlético? Ó, sem clubismo, Atlético Goianiense ganha de 1-0. Sem clubismo. Vai ser a rodada dos visitantes? Eu sou São Paulino, mas é porque o Atlético Goianiense é um time que costuma dar trabalho. Venceu São Paulo ano passado, já aprontou para vários grandes aí. Eu acho que esse ano eles vêm de novo. Forte, que ele tá praticamente com a mesma base do time. Mesma base? O Jean tá lá no gol, Márcio? Não, o Jean já saiu já. O Jean saiu? Não faz diferença. Não? Não, mas Carlinhos. Tem o Zé Roberto, que é bom. Zé Roberto é o atacante lá, né? Tá sendo sondado. Carlinhos, Corinthians e Atlético. Poderia ser tão simples, né? Corinthians e Atlético, Não, é de Goiás, né? É o Mineiro, não. Imagina. É o confronto da Copa do Brasil, aliás, que eu estava citando há pouco. É o confronto da Copa do já Brasil. Já é para o Silvinho começar a estudar, né? Estudar. Então o professor chegou agora, o Corinthians acho que leva, porque os caras vão correr um pouquinho mais. Aquele jogo do Corinthians, goleada de 1-0. 1-0? Aquele sufoco. Gol do Fagner de perna esquerda. Esse jogo vai ser 1-1. 1-1, um empate, aquele jogo feio de ver, bola espirrada daqui, bola espirrada de lá, 1-1. Vamos para o próximo jogo da rodada, Márcio. Chapecoense e Bragantino, lá na Arena. Márcio, mas é Bragantino ou é RB? É Bragantino, né? RB só é o investidor, o patrocínio, né? Vamos dizer assim. Que é o mais importante, né? É o cash. É RB, né? É RB. Porque ó, na Áustria é RB, na Alemanha é RB. Você entendeu? Por que aqui no Brasil a turma não quer falar RB? Não, na Fórmula 1... Lá fora é tratado como Leipzig e coisa, e Salzburg, né? Eles nem falam Red Bull lá também. Não, fala RB, Leipzig. E quem ganha? Bragantino. A Chapecoense já vem abalada que perdeu o Catarinense, né? Voltou a Bahia ontem, então... A Chapecoense é um dos... Pra mim, é um dos favoritos a brigar pra não cair, viu? A Chapecoense, infelizmente... Felizmente voltou, mas ainda não conseguiu ficar consolidado ainda. Mas nesse jogo, o Bragantino, para mim, um time mais estruturado, Léo. E o Bragantino, sim, né? Tá com a mesma base do ano passado. Edmar na lateral, Claudinho, Lucas Evangelista, tá com a espinha dorsal. O Flamengo, né? O zagueiro lá do Flamengo também tá emprestado lá para eles, né? Sim. William Turkera, você, quem ganha? Também acho que é o Bragantino, o RB, porque a Chape, cara, depois que aconteceu tudo aquela tragédia lá, sabe, acho que vai ter que reestruturar muito, ainda vai ter que trabalhar muito em cima do time. Então acho que o RB ganha, tranquilo. E eu torço muito pela Chape ainda dar certo, né, mas... Mas mesmo após a tragédia, a Chapecoense já foi campeã no estado, voltou na final novamente... Entendeu? Sim, mas, cara, foi uma fatalidade das piores que se possa acontecer com não, o... Não, isso aí... Então, acho que o time ainda... Muitos jogadores, né? Fazem uma boa competição e perde tudo o jogador. Carlinhos, e pra você? Eu acho que a Chapecoense tem um pouquinho de Chapecoense no coração de todo mundo, né? Então, eu não quero que a Chapecoense perca, antes de mais nada. Na atual circunstância, o Bragantino vai lá e vai bater lá em Chapecó, na Chapecoense. Vai bater? Ah, Elinho, Claudinho, a galera tá jogando muita bola. É, mas e o goleiro? O goleiro continua fraco. É, o goleiro da seleção olímpica. Vai fraco. Clayton, né? Vai fraco. E quem iria no lugar dele? Tinha que ter comprado o Walter. Tinha que ter comprado o Walter. Meu querido. Olha quem chegou na live, por favor. Você consegue ver quem chegou? Meu querido baiano, Fernando Nunes, quanto tempo! Aí sim, Fernando Nunes. Olha, no final eu vou contar um negocinho do Fernando Nunes que eu fiquei sabendo que vai abalar a divisa. Quem não conhece o Fernando Nunes tem uma rede de padarias em Americana e Santa Bárbara. Ei, Fernando Nunes, já a gente vai contar aqui. Popular baiano. Qual que é o próximo jogo da rodada?
Atlético Paranaense e América Mineiro, né? Atlético Paranaense e América Mineiro. Começa com você, Carlinhos. Um dos jogos mais difíceis, hein? Na minha opinião. Verdade? Eu acho. Eu escalei três do Atlético. Eu acho. É. Eu acho que o América tá muito bem com o senhor Lisca doido. O Lisca era um bom treinador pro Corinthians, hein? E ele rejeitou várias propostas esse ano. Hã? Ele não é tão doido, né? Não, ele rejeitou várias. É, não é tão doido ele vir treinar o Corinthians, realmente. É, porque ele tá bem no América, né? Não, ele já rejeitou várias propostas, né? É, do Santos, inclusive, foi uma que ele recusou. É, é verdade. Então você. Mas o que, que você acha? Então, eu acho que o América vai dar trabalho pro Atlético lá. Empate. Empate. Isso. William Turtera. Cara, é um jogo difícil. É... Eu acredito que o Atlético Paranaense vai perder, cara. Eu acredito que vai dar o América aí. Verdade? É. Rapaz, vai quebrar meu time. Márcio Coelho. Eu tô falando sério. Realmente, vai ser um jogo difícil pro Atlético, difícil, bedeira, mas 3-0 pro Atlético Paranaense. Aê, mas tamo junto! Renato Kayser, ele entrou em taça rodada, viu? Renato Kayser... Carlinhos, vamos falar para os nossos amigos que chegou agora e tá acompanhando, que é muito dinâmico. Toda rodada, Cartoleiros do Brasil, para quem imitar na Liga, vai ganhar uma linda caneca. Como que faz? Você vai lá no seu cartório e vai procurar a Liga Rádio Brasil Santa Bárbara do Oeste. Quem pede para se inscrever, né, para entrar, galera aqui vai aceitar e você vai concorrer. Cada rodada, o campeão da rodada leva uma caneca. Poxa vida, hein? É, e no final do turno, pro primeiro, segundo e terceiro colocado, além das canecas? Alinhamento e balanceamento pro seu carro na faixa. Na faixa? Na faixa. Rapaz, e um jantar com o William Turtera, se alguém quiser. E eu pago. Boa. Lá eu pago. Argentina desse aí. Combinado. Alta lá na Liga, Rádio Brasil Santa Bárbara do Oeste. Tem quantos participantes? Tem 347 participantes na Liga. Você já pensou se esse time estiver lá embaixo, a nossa credibilidade? Rapaz, e a gente monta o time da rodada. Eu tenho meu time, o Márcio tem o dele, o Turtra tem o dele, e o nosso querido convidado, o Carlinhos, que vai estar aqui sempre, que é bem melhor ele que o Turtra do meu lado, hein? Pelo amor de Deus, pra mim ele tem. Tá bom ainda. O único problema é que os dois é corintiano, mas parece irmão e traz pro mesmo time. E é o time que a gente monta, e o time que, como o meu amigo Turtra diz, a monta, ele fala a monta, Turtra, pode observar. Eu? É, você, é, vai lá. Tá? É o time da Cartoleira do Brasil. Eu que preciso de cartilha, né, senhor? Eu sou ruim de matemática. Ó, eu vou pedir pro convidado. Lê o recado do Fernando Nunes ali, só para você. O que, que o Fernando Nunes falou? O William não sabe o que fala e não entende nada de nada. Não, sacanagem. Ah, sabe era a piada dele? Não, sacanagem. É da família, não, mano. É, tomou chifre da minha irmã, fica aí. Vai. Cuidado. Continua o programa aí, vai. Ah, pois aí não pode falar, rapaz. Agora já foi, vai, manda, continua. Imagina a turma vendo a sua irmã lá ali, ó, na Vila São Paulo, no comércio, lá, chegar pra lá e... Puta, não, mas faz ela... tempo. É que ele não saiu do bar, mas eu acontece, vai. Olha, Marcio, eu vou falar pra você tem um segredo? Não conta pro Turti. Vamos continuar a rodada. Para fechar a rodada, Márcio Coelho, no domingo, 8h30 da noite, joga quem? Internacional e Sport Recife. Sport? Sport. E quem ganha, Márcio Coelho? Montou, cara, Sport que montou um time, hein, com André e Thiago Neves, que eu vou falar para você, viu? Que maravilha, que elenco, hein? A festa tá garantida, né? Mas da Internacional. Internacional vence esse jogo, Internacional, boa equipe, para mim, um dos favoritos novamente. Mas depois do fiasco, que ele quase ficou fora da Libertadores no jogo de foi? Quarta-feira? O time tinha perdido de 6, de 7. O time que perdeu para esse time de 7, perdeu de 6. E o Inter ficou no 0-0. Isso. É, tá complicado. O Inter tá, como fala, tá, tem um bom time, mas ainda não ajustou ali para ser um time, vamos supor, que vai chegar mesmo, precisa ganhar título importante, né? Perdeu o gauchão pro Grêmio, quando todos achavam que o Inter era favorito. Mas ainda nesse jogo contra o Sport, apesar do Sport estar montando também um bom time, né?
Tem que falar que o André agora vê, mas o André tem identificação com o esporte, né? Mas é, o Inter tá um pouco acima ainda com o Miguel Angel Ramírez. Eu acredito que o Inter vence esse jogo. Não vai ser de goleada, 1-0, 2-0 no máximo, mas vence. Ah, então eu também coloquei um jogador lá no ataque lá do Inter. Galera, então vamos lá formar o nosso time aí. E qual esquema a gente vamos? No 4-4-2, 4-3-3? Aí no básico que a gente sempre usa, né, Marcelo? Pode ser, 4-3-3, né, que a gente tá usando. É melhor, 4-3-3. Né, então, eu vou me dar o luxo de eu começar, tá? Porque eu vou naquela barbada da rodada. Né? Então eu vou começar com... E antes de começar, eu vou falar o Walter e depois eu vou voltar no assunto aqui. O meu goleiro é o Walter, do Cuiabá. Que quase nunca jogava, mas quando joga, vai muito bem. Vários momentos que o Walter foi melhor que o Cássio, na minha opinião, né? E o Cássio voltou, só talvez... Só que o Walter não levava sorte, né? Quando ele ia ser titular, ele machucava. Podia ser psicológico. Ele ia ser titular, ele machucava. O Walter era goleiro para time, né? Não que o Cuiabá seja um time pequeno, porque tá na Série A. Mas eu falo assim, é jogador para clube grande ali. Podia... O Santos estava atrás, né? Santos, justamente. O William Turter vai estar com formiga na cadeira? Não, estava escorregando aqui. Ah, eu achei que era Ascaris, lombrigas. Não. Aí você vai para lá, vem para cá. Vamos de Walter, né, como goleiro mesmo. Ô, Márcio, que técnica que você vai usar nessa primeira rodada? Olha, eu misturei bastante, dei uma mesclada. Peguei alguns jogadores baratos, no ataque gastei um pouquinho mais. Mas quanto você gastou no geral, só para a gente ter uma base? No geral, tá 98. Então você gastou bem, você gastou bem, tudo. Bem. Não, não mesclou nada. Gastou. Eu gastei 69. Tem ali uns jogadores. Eu gastei. O meu time é 69. Você entendeu? É, aqui tem que fazer uma substituição agora que o Luan saiu, porque eu tava com o Luan do Corinthians. O meu é 69. E o seu, William Turtera? 90. 90? E o C, DJ Carninho? 86. Os 6-2 são dois gastão, mas hein? Mas eu ainda vou mexer no meu time, viu? É, não, novidade, o C mexe faltando 2 minutos. E depois ele manda mensagem assim. Não, eu não posso mais trocar. Eu não posso. Ele manda, manda, Márcio. Manda. Ele troca 4-5 vezes. Não, eu tava com aquele, mas eu não tava. Ele começa assim no ataque. Luiz Adriano. Não, vou pôr o Gabigol. Não, vou pôr o Bruno Henrique. Não, vou pôr o Rony. Não, vou pôr o Jô. Aí, Rui... Quem ele põe não faz nada. Aí um dos 10 arrebenta. Eu tava com ele. Eu tava com ele. É igual no bicho. O nosso William Turter gosta de fazer uma fezinha, né? Então ele começa assim de manhã. Vai dar corpo. O jogador mais caro. Eu gastei 18 cartoletas em um jogador só. Então, podia... Gabriel. Não conta pra ninguém que é o Gabriel. Claudinho. É, só Deus. É o Claudinho, cara. Claudinho. É nosso também, meu. Agora vamos lá. Lateral direita. Ah, chama o time na tela aí, José. Ó, tem mensagem. A gente é tão raiz. Vamos lá, colocou o. Walter. Walter, lá embaixo, 5. Corta o cabelo do Cássio que vira o Walter. É, ah, igualzinho. E corta pelo joelho, né, os tocos. Olha como tá bonita a tela agora do Cartola. Não, não sabia, gente. Que tava assim. É coisa louca. É que os modelos ajudam, por isso que a tela tá bonita. Aqui, ó. Olha os modelos. Eu doido de dor de cabeça, volto dos churrascos, cara bravo comigo que eu faço pouco ponto, mas eu não acompanho, eu não sabia que tinha mudado desse jeito. Como é que a rodada começa sábado que vem, fica tranquilo. Rapaz, faz 8 dias que ele tá na casa dele. Eu não sei o que ele faz além de ver revistinha digital. Tô fazendo compras com cartão de crédito, rapaz. Vou mandar um abraço aqui pra Lorenza, pro Leonardo, que os filhos do Leco tá assistindo a gente. Vou mandar um abraço para Amanda, para Priscila. Minha esposa. Ô, oh, Priscila, hein? Priscila, domingo, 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 a gente vai se encontrar lá na cantina DC Suzano, Festival do Paramegiana. Carninho já reservou seu lugar lá, Priscila, para você almoçar embaixo da árvore lá. Tá tudo fechado, não tá, Carninho? Pensou que você não fosse trabalhar? Que delícia. É, vou falar, vai, manda a esposa. Boa. Lateral. Vai você, Carninho. Então, no meu time eu não escalei lateral. Não? Eu vou, então vai mais o Coelho. Lateral, bom, eu escalei o Wendel, lateral esquerdo, ex-Corinthians, ex-Inter, Cuiabá. Hoje no Cuiabá, pra mim é uma opção, boa opção aí, o Wendel. E barato. Muito barato, 5 cartoletas apenas também. E eu gosto, William, do jogador, viu? É, William Turtera, e o seu? O meu lateral.
Então, aí entra em contradição aí, porque eu tenho certeza que lá na frente vocês vão escalar alguém do Atlético Goianiense, mas eu tô com o Lucas Piton do Corinthians, entendeu? Uma boa opção, o garoto tá porque subindo de produção. Porque ele é barato. R$4. Não, não tem reais. Cartoleta. Reais. Hã? Reais. Então ele fala que é desprovido de inteligência? Explica para ele. Pelo amor de Deus. Então vamos lá. Então, Lucas Piton completando a lateral. Meu querido Carlinho, quem que é o seu? Você pegou um central, um quarto zagueiro? Então, eu fiz os três zagueiros. A José está procurando lá embaixo. Pode descer mais. Isso. Isso. O Wendel ali, ó. Passou o Wendel. O Wendel sobe um pouquinho. Ah, isso. Já foi. Ali, boa. Isso. Ótimo. E você, Carlinho, o seu zagueiro? Eu fui de Léo Ortiz, do Red Bull Bragantino. O ano passado eu escalava o Léo Ortiz direto, rapaz. Tava jogando muita bola. E barato também, barato, né? Barato também, 5 cartoletas. 5 cartoletas. Rapaz, eu fiz um rascunho. Jogadores bons e baratos e com possibilidade de pontuar bem. Felipe Luiz, o Jadson, do Atlético. O Igor Vinícius, do São Paulo, na lateral, 5 cartoletas também. Olha lá, é uma outra opção minha também. Outra opção sua? É. O Elinho, atacante do Red Bull, 5 cartoletas. O Léo Ortiz, que você escalou também, 5. O Léo Pelé, do São Paulo, que eu não quero mais ser chamado de Léo Pelé, é só Léo, 4 cartoletas. E parece, né, o Pelé na... Imagina, se colocar agora, o Pelé... Agora, vamos fechar nossa zaga. Que a gente vai ficar com o time do Cuiabá. Não toma gol, você vai quebrar o nosso time da rádio, Cuiabá. Anderson Conceição, lá embaixo, 5. Pode ir descendo lá, produção. Chegou no 5. O Anderson Conceição, que já está lá desde o ano passado, fez um excelente Série D. Fez. É o xerife do time, capitão do time. Que é a vez de quem agora? Márcio Coelho, 1,6. O meu meia não é muito barato, viu? É. Vou dar duas de, aqui eu vou colocar mais barata, que seria o Claudinho. Isso. Mas vamos de Nicão. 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 Tá custando 11 cartoletas, não é barato também. O Nicão é quase um patrimônio do Atlético Paranaense, né, rapaz? Mas o Nicão recebeu sondagens de alguns clubes, né? O próprio São Paulo, Palmeiras. Mas acho que ele vai acabar ficando mesmo ali. O Nicão, Thiago Heleno e Santos é patrimônio do Atlético Paranaense. É, verdade. Vamos lá, cadê o Nicão? É lá em cima. Nicão é caro, é 11. Ele é um jogadorzinho caro, viu? O Márcio e o... Ah lá, não passou, viu? Não, mas é meia, você tá no zagueiro. Não, é 2 zagueiros, já foi. Não, tá faltando um mesmo. Não, foi o Léo Ortiz e o Anderson Conceição. É, acho que não foi o Léo Ortiz. Aí. Vamos lá, o Léo Ortiz, lá embaixo. 5. 5. Vamos lá, isso, Léo Ortiz... Isso. Agora vamos para o meia, né? Com o nosso querido e glorioso Márcio Coelho. Olha lá, Micão, aí, ó. Aí. Isso. Agora, pergunta que não quer calar o William Turtera. Você que teve tempo, ficou em casa, estudou. Eu não tive tempo. Teve. O Cartola esse ano, meu querido Carlinhos, tem uma novidade, que é. Excelente novidade. Isso. Reservas, né? O banco de reserva. William Turtle, explica pra gente como funciona o banco de reservas. Então, vou colocar o áudio aqui como funciona, que é o que você explicou ontem no grupo. Você gosta, né? Mas eu já expliquei pra ele no grupo. Ontem a gente perguntou no grupo como que ia funcionar, ninguém sabia, e ele sabia, agora ele pergunta pra mim. Oh. Mas já ouviu o áudio, ele já sabe, né? Aprendeu, né? Aprendeu. Márcio Coelho, verdade... explica pra gente. Eu não vou dar importância para banco de reserva. Porque eu boto fé nos meus jogadores. Deu para perceber os últimos anos. O Baiano montou uma filial, só que ganhou do selo Cartola. É, mas o ano passado eu comprei um carro nas custas dele. Ah! Bom, vou tentar. O carro eu não sei, mas um apartamento comprou. É. O carro eu não sei, mas um apartamento novo. Não é na Avenida Brasil, mas comprou, adquiriu um patrimônio, um apartamento, a melhor coisa que podia acontecer. Mas, Márcio Coelho, explica para nós conforme funciona o banco de reserva.
Vamos lá, vou tentar explicar. Funciona da seguinte maneira: você vai ter direito a cinco opções, um para cada posição, né, ali. E lembrando que tem que ser jogadores que custem igual ou menor, né, menor valor do que o que você escalou. Então, você escalou um meia que custa 13 cartoletas. Se você for colocar um meia reserva, ele tem que custar abaixo de 13 cartoletas. Caso ele não jogue, vai ser computado o ponto daquele reserva que você colocou. Então, dois jogadores ou mais da posição vai contar apenas para um. Então, se o outro não jogou na posição, simplesmente sua pontuação vai ser vai ficar negativa ou zerada, né? Como na maioria das vezes. Acho que é mais ou menos só, isso. Só interromper. Me perguntaram se o jogador expulso, o reserva entra no lugar. Não tem nada a ver, né? Não, expulso, ele jogou e foi expulso. Isso. Agora vai ser uma pergunta básica para você. Manda. Dois jogadores, dois meias não joga. Tem o reserva. Qual dos dois vai ser escolhido? Vai entrar em qual posição, você sabe? De menor scout, né? Não, o que joga primeiro, entendeu? Ah, pelo horário. Pelo horário. Ah. Você escalou o jogador no primeiro jogo, ele não jogou. O do terceiro também, mas o reserva, o seu reserva vai contar no primeiro que faltou no jogo. No primeiro que iniciou. Anotou aí, Turtera? Anotou aí. É automático. O programa, se você escalou um meia, tá? O Lisieiro não jogou. Isso tinha colocado o Luan no banco, o Luan jogou na posição. Então, automaticamente, o Cartola já vai colocar o Luan no seu time. Não, porque sempre o reserva é valor igual ou inferior ao que você escalou. E vai ter reclamação, hein? Você não consegue escalar um reserva valor superior ao seu jogador titular. Sempre tem reclamação, não adianta, viu? Vai ter. É, sempre tem. Não, você entendeu, William Turtera? Mais ou menos ainda. Faz um resumão rápido para nós, hein? Nosso diretor está pedindo. Lá para a 30ª rodada, eu vou estar entendendo quando tiver acabado o campeonato. Ai, meu Deus, vamos continuar. Tô vendo ali, ó, Priscila escreveu. O Renan já montou o time aqui. O Renan é meu filho. Seu filho. A hora que eu falei que vinha no programa aqui hoje, ele falou: pai, me ensina a jogar cartola. Filho, beijo, depois eu vou dar uma força aí, beleza? Vê se tá ok. Legoleiro, né? Olha só. Renato, rapaz, tem sangue de jogador na veia. Ô, Carninho, tá treinando o garoto pra não precisar trabalhar, filho. Pensou daqui um tempinho? Tempinho. Vou falar pra você, rapaz. O Turtra também tá treinando a esposa dele fazer salgado. Vai montar uma salgaderia pra ela trabalhar e ficar em casa. E trazer salgado pra ele. Trazer salgado pra ele. Você sabe que salgado aí no estúdio dá rolo. É melhor parar com isso. Eu não tô entendendo. Explica aí. Quem recebia muito salgado aqui no estúdio de presente? Não sei. Quem que é esse dedinho pra cima? Rapaz, eu vou falar pra você. Hã? Olha. Peraí. Josué tá falando. Como, José? Teve que comprar. Ah, ligado pra saber se o Márcio ia vir hoje? Ligaram? Hã? Como não veio, não mandou salgado. Né? Não mandou salgado, porque o Márcio não veio no programa. Olha o Josué, que traíra. Olha lá, Leandro. O Leco colocou quem? É o Márcio, que é o rei do salgadinho. Já tá famoso, mesmo. Hein, rapaz? Só porque eu tenho os ossos um pouco mais largos, eu gosto de salgadinho. Olha lá, rapaz. Você consegue ler lá? A Maria Jerusa. Olha lá, boa noite, bom trabalho. Muito obrigado, minha querida. William Turtera, seu meia. Cara, eu vou colocar... Eu não gosto do futebol dele, mas ele... Mas por que escala? Eu não entendo isso, eu não gosto, mas escala. Tem, porque ó, no Cartola... Quantos times tem no brasileiro? Ele tem 20 bem. Cada time, em média, tem 4 jogadores para jogar no meio. 20 vezes 4? 80. Ele escala um cara que não gosta. Não, e dá para entender uma coisa. Que lógica que é essa? Eu não gosto mesmo dele. Rodrigo Dourado, do Inter. Eu não gosto pelo fato de que eu levei uma. Eu tive uma fase ruim com esse cara, porque eu escalava ele não fazia nada. Eu tirava ele fazia 15, 16. Aí eu falei, não vai mais. Mas eu Você escalou para essa rodada? Ele. Coloquei, é ele, né? Vamos tirar. Obrigado. Todo mundo tira o Rodrigo Dourado, galera. Eu vou pôr ele de capitão. Eu também tenho. Não, ele é o óbvio. É o óbvio. Óbvio. Né? Óbvio é o poço. Você assistiu o poço?
Assisti. Assistiu, gostou? Gostei. Entendeu? Lógico que não. Eu não entendo nenhum filme da Netflix, cara. O Milagre da Sala 7, você assistiu? Chorei muito. Entendeu? Entendi, claro. A hora da árvore lá na cela, você entendeu certinho? Sim, é o... Eu não vou perguntar agora o que significa, mais pra frente você assiste de novo e você explica pra gente. Tá, tem um filme novo do Anthony Hopkins lá, que o senhor fala sobre o pai, também é bom pra assistir, hein? Rapaz, futebol aqui é cultura. Não entende nada. Não entende nada? Nossa senhora. Quando era jovem... Rodrigo, quando era jovem, tinha Instinto Selvagem para entender o final do filme. Meu pai do céu. Rodrigo Dourado. Vamos que não é o cinema câmeração, vamos. Aí. Vamos lá, achou? Boa. Vamos lá. Agora, como está nosso meia. Time aí? Falta mais. Pai, isso é meia. Então, eu falei no começo do programa, eu vou de Rafael Gava do Cuiabá. Porra, rapaz. Fez o gol da final do Campeonato Sul-Mato-Grossense. Aqui tem amigos e família em Americana, um dos meus amigos também, um de Rafael Gallo. Ah, é amigo seu? É, a gente chegou... Você chegou a jogar bola junto? Não, porque não tem no programa. Ainda não era tão bom, né? Não, mas você pode pedir uma camisa, né? Pra gente sortear aqui, vamos mandar ver, um... Vamos ver, zap. Claro, claro que pode. Pode, é isso. Boa. Boa, vamos pro ataque agora. Nossos fazedor de gol. Vamos lá. Eu vou de... Tem que ser barato. Eu escalo jogador barato. Vitinho. Do Atlético Paranaense, 5 cartoletas, lá embaixo, produção. Lá embaixo. Vamos lá, Vitinho. Márcio Coelho, quem é o seu atacante? Eu tenho um atacante do Atlético também, mas não é o Vitinho, que é o Kaiser, mas eu vou dar a dica da minha segunda opção, que é do Cuiabá também. Eu fiquei em dúvida entre o Cleison e o Elton, mas eu fui de Elton, que é o centroavante, camisa 9 ali. Tá bem, o Elton, hein? O Elton já jogou num monte de lugar, hein? Ah, já jogou. Mas, lei do ex pra ele é rude, né? Todo eu time é lei do ex. Ah, é? Elton. Tava custando 7 cartoletas, tá baratinho. Ah, que beleza, hein? Agora é a vez de quem escalar. Opa! Quem é o fazedor de gol aí, William Turtera? Pablo. Quem? Pablo. Pula. Pula. Como nem tá dinheiro aí, produção? Sabe por quê? Põe na tela. Ele, R$7,00. Ah, não. Vamos colocar alguém para ir pôr de capitão. R$7,00, não. Pablo roubou também, que era do Rio Branco. Não, eu vou deixar meu convidado. Não, não. Ele vai fazer dois gols. Hoje eu tô com Eu vou perguntar pro Carlinho. Carlinho, quem que você vai pôr pra arrebentar de fazer gol na rodada? Pra falar da nosso time muito bem, eu vou de Hulk. Hulk, agora sim, Hulk. Ele tá no meu time. Aqui ele tá com bastante grana, né? Precisa gastar um pouco. Olha aqui. Tem nenhum time. Olha aqui. Olha o quê? Tô olhando, olha lá a produção. Peraí, não dá pra ver nada. Vai ver o que aí? Ah, você tirou? Aê! Pablo. Pablo. Meu ataque é Hulk e Pablo. Beleza. Mas a gente vai deixar você escolher o treinador, William Turtera. Pode escolher o treinador. O do... É ele mesmo. Quem que assoprou aí, Heitor? Ah, você virou o celular, não, Igor? Deu pra ver o treinador? Não. Ah, deu pra ver. Tá sem microfone, Luiz. Parece o Dado Salau, né? Ai, meu Deus do céu. Internacional, é. Internacional. Você sabe o último ano que o Internacional foi campeão? Jogava 70. Naquele ano. 70 e 70, Falcão. Brasil na Claudomiro. Paulo Isidoro. Ajuda ele, Figueroa. O ano que o Corinthians saiu da fila, fala aí. Você tá falando o ano que ele foi campeão brasileiro? Não, da Copa do Brasil. Nós tá falando do quê? Achei que era campeão paulista. A Copa do Nordeste. Campeão paulista, o Inter foi em 1986, ganhou do Palmeiras 2-1, gol de Tato, falha do Denis, gol do Kita
e o Éder Aleixo fez o gol do Palmeiras. Beleza? Boa. Pode procurar aí nos arquivos. Enciclopédia, né? Não. Eu era garotinho, 12 anos, sofri, rapaz. 12 anos? Luiz Mauro Betti do meu lado aqui. Nasci em 74, 86, 12 anos, filho. Denis foi dar um passo de peito pro goleiro lá, o Martorelli, que raiva, filho. Pelo amor de Deus, viu? Só estresse. Vamos deixar nosso convidado escolher o capitão do nosso time. Põe o time na tela aí, meu querido Josué. Que responsa, hein? Tá lá, enfim. Rapaz. Coloca o Hulk. Eu vou pedir nos universitários aí, né, poxa? Vai, mas né? Eu vou de Hulk. Você vai de aí, Hulk? Eu vou de Hulk. Mas. Também? E você, William Turtra? O capitão? Pablo? Não, Pablo não tá aí no time. O Hulk. Então tá bom. Eu iria de Hulk aí, porque o Hulk ele já vai arrumar treta, já vai tomar cartão. Não, tô brincando. É o Hulk mesmo. O Hulk. É. Galera, quem quiser participar da nossa liga, faz o quê, meu querido Carlinhos? Vai lá na liga, no seu Cartola, e procura pela Rádio Brasil Santa Bárbara do Oeste. Manda o convite, a gente vai aceitar. E a cada rodada, o campeão vai levar uma caneca lindíssima para cá. Será que a gente vai ganhar com uma caneca? Eu espero que sim, né? Espero que sim. Eu quero, cara, porque é legal, bacana. Márcio, você quer uma? Faz coleção. Eu quero. Você faz coleção? Você também quer, Turtera? Boa. Ó, o Turtera tem que ser a meia dúzia, não. A cia dele quebra tudo. Tem que falar que não é caneca de chope, não, pô. É canequinha pra machar, leite. Eu só tomo isso agora, porque eu tô em repouso aqui em casa. Você tá em repouso? Olha o tamanho das pastilhas. Uma caracuto. Amidaline, tá? Amidaline. Pode ver que é amidaline aquilo ali. Ele vai ali. Não é. Não. Energia C. Ele não. Ainda bem que não é supositório, porque é o tamanho, hein? Pelo tamanho deve ser Viagra. Tá parecendo bateria isso aí, pô. Bateria de controle. Josué, vamos passar nosso time na tela? Reservas. As reservas, nós escalamos as reservas. Novidade. Então vamos lá. Não, é a gente. Clica no reserva. Aí vai aparecer. Aí aparece. Agora isso. Vai baixando. O Zó tá vendo? Mais cara a gente não pode. A gente tem que ir 5 para baixo. Isso. Volta um pouquinho, Josué. Faz favor para a galera entender em casa. A gente colocou o Walter que custa 5. Então, automaticamente, o nosso goleiro reserva tem que custar 5 cartoletas, não é reais não, Turtera. 5 cartoletas ou menos. Então, vamos ver qual as opções que a gente temos. Vamos lá. Como eu escalei o goleiro, eu vou colocar o goleiro reserva. Puxa o campinho para o lado aí. Isso. Vamos colocar o Creighton. Como todo mundo falou que o Red Bull vai ganhar, né? Vamos colocar o Creighton. Esse Creighton é ótimo goleiro. Meia boca. Mas vamos de creio. Agora vamos voltar lá na tela para a lateral. Vamos escolher o nosso lateral reserva. Não, ele volta toda vez, Josué. Marcião, você escalou lateral reserva. Vamos lá nas opções que a gente tem. Vai ser de 4 para baixo. Isso, eu coloquei o Edmar. O Edmar, também outro reserva do. Vai para baixo. Acho que é R$3, Edmar. Cartoleta. Ah, mas pra ver se o William ia falar, filho. Pra ver se o William vai falar. Eu tô dando a deixa pra ele. Não, o Edmar é 6, né? Então tem que ser menos cartoleta, Márcio. Menos cartoleta? É. Até que o lateral era o Igor Vinícius, que eu coloquei o Wendel, né? É. Esse que ele tá trocando. Pode ó. Temos o Léo Pelé, temos o Alisson. Léo Pelé. Então vamos colocar o Léo Pelé de reserva nosso. ABC. Zagueiro, nosso nobre Carlinhos. Vamos lá nas nossas opções. Temos aí. Lucas Ribeiro do Inter. Lucas Ribeiro, o Sport não vai fazer gol, não? Imagina. O Inter tá engasgado com o Sport, porque o Inter começou aquela cair no final aquele do jogo que perdeu em casa, né? Sport. É. Então eu acho aquele que vai arregaçar o Sport. Vamos ver. Vamos escolher o meia. Nosso meia reserva, nosso querido William Turtera. O homem mais bonito da cobertura da Avenida Brasil. Nosso sex symbol, conhecido como filé de borboleta. Sex symbol. Olha, pode... Vamos
Vamos lá, poderia colocar aí, sobe mais um pouquinho, que eu gosto de pessoas caras. Não, tá bom, tá bom. Pode o Ramires, seria uma boa aí, ó. Rapaz, o nosso elenco reserva é Red Bull. Pois bem. Agora vamos para o atacante. O atacante vai ficar por minha conta, que fazedor de gol é eu. Com esse peso aqui, tem que jogar parado na frente. Com Gilberto. Rapaz, quem é Gilberto? É Ione Gonzalez do Ceará. Boa. Ione Gonzalez do Ceará. Talvez não cara. Jogue. É, rapaz, vai jogar arrebentar. Vai jogar igual jogava no Flu. Igual jogava no Flu. Meu querido Márcio Coelho, suas considerações finais para o nosso primeiro programa. Desculpa algumas falhas nossas aí, né? Mas vamos lá, Marcião. Não, eu que agradeço mais uma vez aí estar participando. É sempre uma honra falar de futebol, de cartola com meus amigos, hoje com o Carlinhos também, mandando muito bem. Queria mandar um salve para o Josué também, que organizou tudo isso aí, né? Josué, que é o nosso director, né? Vamos dizer assim. E até semana que vem, né? Contamos com a participação, agradecer as participações do pessoal também, que sempre ajuda a gente aí. E até o próximo programa, até sexta-feira que vem, com mais um Cartoleiros da Brasil. Vamos lá, nosso querido Josué, põe o time na tela para a gente ver o que a gente escalou. Eu falo um, tu fala outro. Vambora. Sorte que eu tô com você, porque o Twitter não consegue ler lá, você sabia? Não, não lê. Goleiro, Walter. Lateral esquerdo, Lucas Piton. Então, direito seria o Wendel. Temos dois Lateral laterais esquerdos, esquerdo. né? Vamos lá. Zagueiro Anderson Conceição. O outro zagueiro, Léo Ortiz. Nicão do Atlético Paraense. O ídolo Paranaense. pelo amor de Deus, o ídolo do Twitter, Rodrigo Dourado. Meu amigo Rafael Gava, do Cuiabá. Vitinho. O Elton também do Cuiabá. O nosso capitão, o incrível Hulk. E o técnico, nosso amigo Dado Salau, Miguel Ramírez. Nosso time custou apenas 79 cartoletas. Ficamos com caixa, Importante, hein? importante. Carlinhos. Olha lá, Caio William tá te chamando, Carlinhos. Diga, William. A esposa está perguntando, cadê o relógio? Que relógio é esse, velho? Cara, é o seguinte, essa história do Cadê o Relógio tem a ver com o filme que eu falei do Anthony Hopkins, lá do meu pai. Então assistam, vocês vão saber a questão do relógio. Rapaz, eu vou falar para você. Pensa numa mulher bacana, legal de se Nossa. conversar, bom diálogo, educada, é a nossa querida Priscila. Pensa na Nossa. pessoa incrível e Saudade de Priscila. formidável. Meu Deus, hoje vai ter um jantar espetacular na hora que eu chegar aqui. Vou propor um desafio aí para quem citar uma média de pontos, né, que o time vai fazer, e eu vou anotar aqui e ver quem chega mais próximo. Vamos lá, então. O nosso diretor passou para nós o seguinte: para a gente cada um falar, e está anotando lá, hein? Quantos pontos vai dar o nosso time em média? Vamos começar pelos mais velhos. William Turtera. Quantos pontos vai ter a média o nosso time? Nosso time. Nosso time. Cartoleiros da Brasil. Nosso time. Nessa rodada. Na rodada. Na A rodada. gente vai conquistar os 78,5. Pera aí, eu delei. Travou? Ele queria levar 70 e tanto ponto 58. 78,05. Não, pera aí, pera. 78,5 ou 78,05? Tem diferença. 78,05. 75, 78,5, não. raso, 78, raso. 050. Qual eu conquistei na natação contra a sua filha lá que eu deixei ela para trás? A gente ia fazer um churrasquinho final de ano. A minha menina tem 9 anos. Aí meu filho foi, voltou. Aí ele chamou minha filha, vamos competir. Minha filha falou assim, mas não dá, tio, para competir com você, tem 9 anos. Você vai ficar para trás, vou nada. Ô, Minha Carlinhos. filha foi, voltou, ele estava Carlinhos, os começando a dois fazem jogar na natação. boia. Os dois fazem natação, rapaz, tô fora. Tá vendo? Vai. Mas não tem mais 20 aninhos. Aí saiu lá fora assim, te juro. Tá passando. Um Peraí. detalhe, viu? Eu parei com o cigarro, eu parei com a nicotina, viu? Oh, Ó, boa, boa, quatro boa. dias, quatro dias. Parabéns, meu Faz 4 dias que ele parou de trabalhar, parou de fumar e parou de namorar. Só Mas continua namorar já comendo. faz 6 anos já, mais ou menos. Márcio Coelho, conforme quantos pontos você acha que esse elenco nosso vai fazer? 65. Nossa, Márcio, tá baixo, hein? Matemático. Tá humilde, hein?
65. Nosso convidado. Eu vou jogar um pouquinho mais acima, vou confiar no Hulk, meter uns golzinhos lá, o capitão vai dobrar, 90 pontos aí. Ó, isso, hein, Vitor? Né? Na minha conta, o Hulk faz 2. 16, 32. Já é um faz 2 do Anderson, zagueiro. Vai 16, 32, 16, 48. A zaga que a gente colocou é quase tudo do Cuiabá, não vai levar gol. Mais 20, vai 68. Mais alguma coisinha no meio ali, 87,5. Quando fala meio, é 5, não é 0,5. Meio, 87,5. Boa. Beleza? William Turtera, seus finalmente. Obrigado, Luiz. Carlinhos, abração. Em breve a gente pega uma festa junto aí quando voltar toda essa coisa aí. Marcião, parabéns pelo cabelo também. Grande abraço aí. Obrigado. Vamos explicar pra galera. Pegar uma festa, você e o Carlinho, não é que você vai pra balada. Os dois são dois excelentes DJs, profissionais. Casamento, aniversário, velório, debutante, separação. Pagou, eles vão tocar. Leva a estrutura, monta. Festa de 2 pessoas a 8.000 pessoas. Pagou, levou. 2 excelentes profissionais. Boa. Fala, Motoguil. Só chamar que a gente vai. Vamos aqui passar a palavra para o nosso convidado, glorioso gente. Carlinhos. Vamos lá, Carlinhos. Bom, antes de mais nada, obrigado pelo convite, Luiz, Marcião, satisfação novamente. Turtera, muito bom, gente. Vamos lá, começar mais um ano de Cartola. 38 rodadas aí. Rapaz, é rodada, hein? É, vamos lá, né? E agradeço a todo mundo que participou, foi um privilégio enorme. Bora lá. Galera, muito obrigado por acompanhar a gente. Quero agradecer ao Josué pelo convite da gente fazer essa brincadeira. Que cada um tem sua profissão, a gente faz isso aqui por hobby, por brincadeira. A gente gostamos, mas gostamos de ganhar, não gostamos de perder. Nós vamos ficar cornetando a gente. Agradecer ao Márcio Coelho, com a sua nova estética, lá da casa dele. Infelizmente não veio as coxinhas. Agradecer ao William Turtera, sempre ali, atencioso, prestativo, correto no comentário, bem informado. Fazer agradecimento especial ao nosso querido Carlinho, que hoje estava lá do lado do Pirassununga, Santa Rita. Onde você estava hoje, Carlinho? Santa Cruz das Palmeiras. Santa Cruz das Palmeiras. Sabe onde fica Santa Cruz da Palmeira, William? Não gosto desse time. Pula. Mas lá tem o time, hein? Agradecer ele, agradecer toda a equipe da Rádio Brasil. Muito obrigado pela audiência, pela paciência. E na próxima sexta-feira, que hora, William Turtera? Às 5h30 da tarde. 5h30 da tarde tem isso? 5h30 da tarde tem. Não sei, eu acho que tem errado na prova, tá certo, Carlinhos? Tem também. Tem pra ele, então eu vou dar moral pra você. Galera, sobe a vinheta aí, Josué. Até mais.